Ezidi Dezizu, selor lider nain tolu husi partido Frente Mudança Bahatang iha tribunal. Lihusi konferensi imprensa semana ne iha dili, Presiden Interino Partido Frente Mudança, Ezidio de Jesus, deklara tempo besik selori konselu no ko Presiden Partido Frente Mudança, Abel Ximenes Larsina, Cesar Vital Moreira, no Vice Sekretario Geral Ricardo Niu, bahatan iha tribunal, relasiona ho prosesu realiza Kongresu Nasional bada toluk, Partido Nian, nebe considera ilegal. Presiden Interino Frente Mudança, Ezidio de Jesus, considera parte sira viola estatuto Partido Nian, tambah realiza Kongresu Nasional pada toluk ne la iha konhecimento si Presiden Interino Rasik. Agora Abel dihan kata ami suspende nia ba 6 meses. Bosok ten estatuto artigo 1.87. La iha artigo ida desde 1.87 ata dihan 6 meses expulsau. Atu expulsa ema ida so Presiden magbela expulsa. La os koordinasi ilegal tampouco conselheiro Abel nessa conselheiro. Nia atu hadia conflitos, lá os atu hadau conflitos, hadau poder. Atu suspende a medida, atu for penas de suspensão, tem que ir a reunião na comissão de decisão do Abel for. Agora, senhor Turtur suspende nela ir a filosofia, lá ir a dicionário e a estatuto. O lhau tiro é papa ao arsenal, agora a botira. Que se sirne cabo no metin, a soro alta mal processo na sire tribunal. Lio o Ministério Público, lio a polícia. Por favor, camarada Abel, que se onicinto metin, decora artigo sirne e trova soro malo, face to face, hein, e a tribunal. Sirne do mata de anau 52.600, né, foi indiferido. Alá com dia, sira requerido ao reo. Ao manan sira, e a 12 de maio 2022, homos afirmado. Confirmação, o se doutor Deolindo dos Santos, anse presidente tribunal de recursos, Presiden Interino Frente Mudança ne konfirma akusasaun nebe struktura atual akuja bania halakon osan partidu hamutuk rihun 50 resin ne nia konsidera lalos tambah tribunal rasik hatete katak akusasaun refere laia faktus. Ko portugues nia hatete sane, 16 de janeiro 2022. Por outro lado, a luz de tal diploma não compete ao Tribunal de Recursos Certificados. Até te catac, lhe selo, sirato buhusa serane ana nessa presidente, vice-presidente, ou secretário-geral, com liderança ilegal, né? Mas vê, doutor Deolindo dos Santos, até tal os padres, atu serane falei imi anse presidente. Atu serane imi ne lhe husi congresso. Neduni, atahau ia 100% poder prerrogativo, baseia ba congresso 8 de dezembro de 2016, carta credencial 4 de 9 de abril de 2018, homos mandato confiança, hoje direção nacional 22 de abril de 2018, conselheiro lá ia bit atuloque, também ia artigo 68, versículo 10, cata conselheiro sira lá ia direito atu vota, nem é ilegal. E artigo 74, estatuto união, versículo 5, sira ia direito atutuir reunião ou direção nacional, horizontalmente. Mas vestira lá ia plenos poderes executivos. Executivos, né? Cato congresso, né? Hau expulsa sira, oficialmente. Rússio para a estrutura nacional, municipal, toda base, la bele reconhece resultado congresso ilegal 27 ou 29 de maio. Tamba sira lá reúne condições legais estatutual. Além de né, que esse líder na entolo se partido refere, Ezidio de Jesus mos que isa pessoal segurança nebehalo agresão físico baha sorunia ba Polícia Nacional Timor-Leste Esquadra Veracruz ho di prosesu tuir dalang legal. Ezidio de Jesus mos rekomenda ba estrutura husi nivel municipio to nasional atu labele rekonyese resultado kongresu bada toluk ne legal tamba viola mos estatutu partidunian. Antes ne konselero partidu Frente Mudança Abel da Costa Ximenes Larsina konfirma tuir estatutu partidu Frente Mudança presidente interino nia mandatu válido bafulang nen, mai be Ezidio de Jesus asumi pasta presidente interino ne, totinang ruare singona, ekipa cobertura, ZMN.